sei vocês, gente, mas nós, aqui no domingo, a gente, olha, inverna. É, nem fiz almoço, já são 2 horas da tarde. No último vlog eu mostrei pra vocês, tem a receitinha completa de uma massa bem coringa pra salgados, pra pães. Não vai ovo, não vai leite e rendeu bastante. Então a gente jantou ontem, que tá nesse vlog, um vlog antes desse. E aí eu falei pro Lucas, ah, amor, você tá com fome? Porque a gente tomou café da manhã tarde, né? Vocês viram? Gente, agora... Amor, nem comecei esse vídeo, filmei o café da manhã e nem dei oi. Gente, é porque, como eu terminei de gravar hoje cedo também... Ai, gente, desculpa, pera, volta. Oi, oi, gente. Começando mais um vlog pra vocês, desculpa, gente. Mas só pra vocês verem como que é, domingão sem compromisso, sem rotina. Até postei isso lá no meu Insta. E voltando, então, não vou fazer almoço. Falei pro Lucas, ele tava com fome, ele falou que, ah, agora não. Então já são 2 horas, mais tarde a gente come de uma vez, né? Tem também a banoffee pra gente comer, que eu fiz nesse último vlog também, que tem a receitinha passo a passo lá pra vocês, né? Que na verdade é uma banoffee mais simples, né? Com o que a gente tinha em casa. E é isso, a gente tá aqui agora deitada no sofá. Eu pra cá, o Lucas pra lá. Tô com esse zoom aqui na minha cara, não sei porquê. E estamos aqui assistindo uns vídeos no YouTube. Uns conteúdos que a gente gosta. E é isso. Daqui a pouco a gente come um pouquinho. E sabe o que eu queria mostrar pra vocês? O quanto o meu cabelo tá escuro, gente. Eu sempre faço ombre hair, faço uma mesh e tudo mais. E olha só como que ele tá escuro. Tá muito pretão, olha isso. Tá quase sem nada de mecha, ó, mesmo de pertinho. E aí eu tô numa lida, não sei se eu retoco, não sei se eu deixo ele assim naturalzão. Confesso que eu tô estranhando, porque o óleo já fica muito preto. Porque antes, por mais que a raiz seja escura, as pontas sempre estavam iluminadas, né? Então eu tô nesse dilema aí. Vamos ver nos próximos meses o que, me aguarda. Mas é isso, gente. Desculpa não ter começado o vídeo certinho. É que pra mim já tava tudo certo. Pra mim já tinha vindo aqui falar e tudo mais. E agora que eu lembrei que não, porque eu tinha finalizado o último vídeo, mostrei o café da manhã e não vim aqui falar. Mas tudo certo. Você vai dormir, Orson? A cortina a gente deixa pra usar em outro banheiro. Quando fizer um banheiro, que é. Ai, gente, pra vocês verem que eu não tô mentindo. É preguiça atrás de preguiça. Já tava longe já aqui, hein? Amor, você vai dormir agora? Não, tô aqui, descansando. Não, olha o zóio. O óculos tudo quebrado. Nossa, olha isso aqui, Brasil. Peraí que eu tô com o zoom, peraí. É design, gente, modelo, última moda. Ó, tá vendo que é 3D? 3D, né, amorzão? Além do Lucas ser derrubado no chão, gente, ele simplesmente só pisou em cima. Meu amorzão. Nossa, é terrível. Você não vai dormir, não? Vou não, tô acordado. A cara disso. Cozido. Olha só, gente, acabei de cortar um pedacinho pro Lucas. Deu uma quebradinha aqui. E eu acho que o recheio, ele tinha que ter ficado um pouquinho mais consistente. Como eu coloquei creme de leite, eu acho que por isso que ele ficou mais molinho, né? Mas já provei aqui uma berolinha e ficou bem saboroso. Vou cortar meu pedacinho agora e comer. Gente, ó, já tá escurecendo lá fora. Tá virando pra chuva o tempo. Tá bem gostoso. E deixa eu mostrar pra vocês o que, eu achei no YouTube. Deixa eu ver esse foco aqui pra vocês verem. Achei, gente, a novela O Cravo e a Rosa. Eu sou apaixonada nessas novelas. Eu já assisti, assim, Chocolate com Pimenta, que é a minha favorita. E aí eu achei, pensa, que tem todos os capítulos separadinho, tudo certinho. Olha só, a qualidade super boa. Claro, assim, né? Você vê que é uma imagem antiga e tal, mas dá pra ver super bem. É muito gostosa. Tô aqui, maratonando no domingo, assistindo tudo. Já tô no quinto episódio.